Só para avisar que amanhã, dia 17, quinta-feira, dia 18, vão estar se apresentando no Bourbon Street, aqui em São Paulo, a banda Black Rio, que, aliás, vai estar também aqui no programa de sexta-feira. Não percam! E antes da gente continuar o nosso papo com os convidados, vamos ver qual é o erro do Piscou Dançou. Alex, pra ele tá de jogar, entrega pra aquele rapaz que levantou a mão ali, que foi o seu primeiro. Parabéns! O que é que tá indo? Tá de volta aqui, que é meu sapato? Espetacular. Nunca tive um sapato desse. É, nem vai ter. Ele adora pegar os meus sapatos. Adora. Graças a Deus. É um vício. Graças a Deus. É. É um vício. Gente, vamos conversar tudo sobre concursos de Miss com Roberto Macedo. Vem pra cá. Você já me trouxe uma revista aqui, Miss Universe Beauty Pageant, de 1959. Luz Marina Zuluaga, of Colombia, foi a Miss Universo do ano de 59. Não, ela foi a Miss Universo de 58. Isso aqui é o programa oficial do concurso de 59. Foi exatamente o que eu pensei. Mas em 58... Luz Marina ganhou da sua amiga, da Giza Colombo, que ficou em segundo lugar. Não, mas a da Giza Colombo ganhou. Não. Ela ganhou Miss Brasil. Ela, no Miss Universo, ela ficou em segundo lugar. Perdeu pra essa moça daí. Eu acho que você tá enganado. Então a gente faz uma aposta. Deus me livre. Você que é um especialista. Engraçado, eu tinha certeza que ela tinha ganho o concurso. O Brasil só teve duas Miss Universo. Foi a Marta Vasconcelos, em 68, da Bahia, e a Ieda Vargas, em 63, gaúcha. Olha que interessante aqui. Arlen Dahl, Arlen Howell. Isso aqui, 59, 58... Mas isso aqui são as americanas só, né? É, esse programa existe até hoje. Cada ano é feito um programa novo, mostrando os patrocinadores, os locais onde as meninas vão, quem são as candidatas. Sim. Esse livro tem uma história interessante, que eu ganhei ele o ano passado em Porto Rico. Sim. Tem um rapaz em Los Angeles que tem a maior coleção do mundo, William Prendiz, é meu amigo. Ele fez um almoço lá, convidou jornalistas do mundo inteiro, especialistas no assunto. E no final do almoço ele fez um teste para todo mundo, 20 perguntas, e quem ganhasse levava o prêmio, que era esse programa, que é raríssimo, e eu ganhei. Agora, como é que eu tenho tanta certeza que a Dalgisa Colombo foi Miss Universo? Bom, eu não sei. Dizem até que ela perdeu por um ponto para essa menina aí. Essa moça em também... Que ano foi? 58. Essa moça tem uma história interessante, Jô, porque a Colômbia ficou tão feliz com a vitória dela, ela teve um recebimento assim... milhares de pessoas nas ruas, e ela não paga imposto na Colômbia até hoje. Ela é free. É mesmo? E ganhou uma casa com 6 suítes de presente, a cidade de Manizales. Bom, são histórias dos Nossa concursos. Nossa senhora. Ela está com que idade hoje? Ah, se você contar em 58, ela tinha 18 anos, é só fazer as contas. Derico, 2002, está com? Ela está com 62 anos ainda. Está com 62 anos. Muito... Que cabeça, hein?
A única coisa que ele faz bem é isso. Na hora de somar, é impressionante. Impressionante. Agora, vem cá. Faz tempo que você acompanha concurso. Você acompanha concurso Miss profissionalmente? Também. É, eu sou jornalista, aí eu uni o útil ao agradável. Aí eu faço duas coisas. Quer dizer, eu tenho minha vida de jornalista. Você é de onde? Salvador, na Bahia. E você é jornalista em Salvador? Exatamente. De que jornal? Não, atualmente eu fui jornalista, repórter de televisão durante 11 anos, inclusive na Globo de lá, TV Bahia. Uhum. E um ano atrás eu deixei para montar um negócio meu, uma agência de viagens, mas eu continuo sendo jornalista da Prefeitura, da Secretaria de Comunicação. Hoje eu cuido da parte de jornalismo do site da Prefeitura na internet. E aí você se apaixonou por negócio de concurso de Miss? Como? Como é que aconteceu? Essa é a pergunta fatal que eu falo sempre. Eu era criança, Jô. É fatal? É, porque todo mundo quer saber uma coisa tão rara, quase ninguém... Ainda mais que no Brasil. No mundo inteiro, os concursos hoje fazem o maior sucesso. França, Espanha, Itália, Estados Unidos, e aqui a coisa acabou. Mas isso é outra história. Nos Estados Unidos, hoje em dia, já é considerado uma coisa meio kit, meio ridículo. Agora, né? Mesmo foi renegociado o Miss Universo, era durante anos a CBS foi quem transmitiu, agora foi renegociado a NBC. Claro. Por causa do alto índice que teve agora, na renegociação, Donald Trump, que é o dono, negociou com a NBC. Agora, mas você me fez aquela pergunta, eu era pequenininho, tinha 8 anos de idade. 8? Você já gostava de concurso de Miss? É, não, eu comecei. Na verdade, eu gostava muito de geografia. Lá em casa tinha enciclopédias, eu lia. Geografia das meninas. E aí? Então, eu sabia tudo, eu gostava de ler sobre os países. Aí, o que aconteceu? No ano de 70, aí o pessoal fica sabendo a minha idade. Chegaram às minhas mãos a revista Cruzeiro e a revista Manchete, com a eleita daquele ano. Eu achei aquela coisa estranha. Quando eu abri, cada moça daquela representava um país. E era um país que eu conhecia muito bem de leitura, de ler. Escolhi a mais bonita entre essas. Achei interessante. E a partir do ano seguinte, eu já comprei tudo. Já comprei as revistas. E desde esse tempo... Você tinha que idade já? No ano seguinte, 8? Eu tinha 9. 9? É, mas assim, foi em 70 que eu comecei a me interessar. Agora, você sabe a origem dos concursos de beleza? Sim, quer dizer, é uma coisa muito discutida, porque se fala que até na mitologia já existia escolha baseada na beleza. Então alguém diz, a mitologia grega, já o nascimento da Afrodite, quando Paris entrega a maçã de ouro, já seria uma eleição. Os cultos pagãos na primavera, para se ter uma boa colheita, sempre se fazia eleição da moça mais bonita. No livro de As Brumas de Avalon, a Marion, ela fala muito bem disso, já naqueles tempos. Daí, fala-se que a imperatriz da China, a escolha dela era um concurso de beleza, porque cada... Antigamente, né? Isso a imperatriz era escolhida? Não, assim, cada província enviava uma candidata. E aí o imperador escolhia entre elas a mais bonita e ela era... E ficava com as outras também, né? Não vai ver que fazia... Criava um harém na China. Tudo tá bom. Aí você vem para o século XIX... Nos Estados Unidos, nas colheitas, também tinha rainha do milho, rainha do algodão. É verdade. Aí veio a invenção da fotografia, também no século XVIII, no século XIX, na segunda metade. Aí os jornais de Paris começaram a fazer concursos por fotografias. E foi daí. Assim, aqui no Brasil, por exemplo, considera-se que a primeira Miss Brasil foi em 1865, uma cantora no Rio de Janeiro chamada Emeira Francesa, e sabe-se disso por causa de uma crônica do Machado de Assis, que os artistas se reuniram para escolher a moça mais bonita do Rio de Janeiro, e aquela foi escolhida, foi eleita, é considerada a primeira Miss Brasil. E engraçado, nos Estados Unidos tem muito negócio da rainha disso, rainha daquilo. Né? O interessante lá é que você vai para as festas e chegam as moças com coroa, com faixa, eles têm o maior orgulho de ser miss daquilo, ser miss daquilo. Em qualquer acontecimento social, elas vão de faixa, coroa. É uma coisa muito valorosa. Jô, eu já li que os concursos de beleza movem nos Estados Unidos por ano. Os concursos de quê? De beleza movem nos Estados Unidos por ano cerca de 5 bilhões de dólares. Porque lá tem concurso de criancinha, de velha, de gorda, de magra, de casada, descasada. Tem concurso de tudo lá. E todos com assistência, com muita gente, com transmissão de televisão. Tem de velho também, o mais velho. O mais velho é homem que você está falando? É tudo de andador na passarela. Olha só. Que regras tem? Nós vamos mostrar umas fotos aí muito interessantes, mas antes me diz, que regras tem para se escolher? Para você ser Miss? Isso tem mudado com o tempo, né? Aqui no Brasil foi criada uma fama de que as meninas todas eram burras. Porque naquela época, década de 60, 70, não se explorava muito o intelecto. A partir de 70, as universidades começaram a aparecer. E hoje em dia,
para a moça ser Miss Universo, fala-se que ela tem que ter 40% de beleza e 60% de inteligência e magnetismo pessoal. E então, tem... que se busca um conjunto. E tem que ter lido também o Pequeno Príncipe, né? Não, não, isso aí é um livro bonito, mas a grande maioria nunca tinha lido o Pequeno Príncipe e falava que lia só de folclore mesmo. Não... não, porque é bonito, o Pequeno Príncipe. Mas foi uma moça eleita dessa, ela... Como ela é que viaja... é a história? Não sei. E justamente hoje em dia uma missa não pode mais falar isso. Ela viaja pelo mundo inteiro, ela é recebida por presidentes, primeiros ministros. E ela tem que ler pelo menos elas um dão... livro. Você viu a última Miss Universo? Quem é? A Oksana Fedorova, da Rússia. Ela tem 24 anos de idade, é formada em Direito, está fazendo doutorado em Direito tem Público. Licença, desculpa. Ela é o quê? Água? Não, é, a sua é água. Ah, eu quero. Obrigado. Ah, e aí? Ela é faixa preta em artes marciais. E aquela que exime atiradora, então é uma mulher preparada, uma mulher que... Perigosa. Também, né? Exime atiradora, já fez. É, ela fez uma foto aí, saiu nas revistas. Uhum. Fala-se também que ela é namorada do Vladimir Putin, o presidente, mas ela desmentiu. Foi um jornal de Londres que falou isso. Do russo. É, o presidente russo. Foi só um caso. São de São Petersburgo, os dois. É. Ela disse que o Vladimir, o único que ela conhece é o irmão. Tá certo. Agora, e aquela moça brasileira, Miss Brasil... que fez não sei quantas cirurgias plásticas. Ela esteve aqui, né? É. Isso pode lá no concurso? Olha, o concurso não incentiva. Inclusive, o Miss Universo desaconselha. Está no programa, na regra, no programa desse ano, você pode ler. Desde o ano passado. Silicone, vale? Já tem alguns países que já proíbem que as Misses... Três países já, a França é um deles. A Miss não pode ter operação plástica. Se eles souberem, ela é eliminada. O problema é você saber quando a menina colocou silicone ou não. Mas já está essa tendência a não... Por exemplo, a Juliana, que fez essa Miss Brasil, que fez as 19 plásticas, na verdade, aquilo eu achei que foi um grande golpe publicitário. Quando ela chegou em Porto Rico, a imprensa mundial toda... Você acompanha, você vai pessoalmente. É, eu estava lá. Quando ela chegou a Porto Rico, a imprensa mundial inteira foi em cima dela. Isso ela chega quase um mês antes. Aí, quando começou a falar com ela, começou a negar. Ela disse que não tinha feito mais 19. Eram só quatro, só que ela botava silicone aqui, aí contava uma, mais um silicone aqui, duas aqui. Aí, no fim, foram 19. Na verdade, ela fez quatro. Depois, ela foi esquecida. Ninguém nem falou dela. Na noite final, até eles fizeram uma brincadeira, acho que tinham causado polêmica, que foi a francesa, que um jornal de Paris disse que ela era homem, que ela era um travesti. Não sei se você lembra disso. E a outra era Miss... Eu mas saiu na imprensa toda mundial. Não acompanhei isso. E saiu a Miss Israel, que saiu aqui no Brasil, ela disse que ia desfilar com uma jaqueta à prova de bala. E no final eles mostraram só elas duas, nem falou na Miss Brasil. E eu perdi esse, tá vendo? Vamos ver as fotos primeiro. Essa é a Amy, a Miss de 1865. Que é considerada a primeira Miss. A Miss Brasil, exatamente. É bonitinha, é mocinha ela, né? É. Não, eu digo na época. Hoje, ela já virou pocinha d'água. Ela tá reencarnada, né, Jô? Vamos ver outra. Essa quem é? Essa é Yolanda Pereira. É uma brasileira que foi eleita Miss Universo em 1930, quando ainda não, o concurso não era considerado oficial. Foi um concurso aqui no Rio de Janeiro. Ela morreu ano passado, pouco tempo. Pelotas está fazendo um museu para ela, que é filha de Pelotas, e eu recebi até um pedido deles que o material que tivesse para enviar para lá. Dizem que ela era muito bonita. Dizem eu conheci pessoalmente, entrevistei ela já velhinha, com 82 anos. Vamos mais uma, por favor. Essa é a Miss Brasil de 49, Jussara Marques, de Goiás. Ela não foi para o Miss Universo porque o Papa naquele ano era um ano santo e o Miss Universo ia ser em Roma. Ele pediu que não se realizassem desfiles de maiô, e aí não teve concurso. Vamos mais? Essa aí é a sua amiga, da Gisa Colombo, lá, segundo lugar, no meio, a Miss Universo, que está na capa do programa. Essa foto são as cinco finalistas de 58. Aquela outra é do Havaí, na época o Havaí ainda não era Estado americano, tá a polonesa e a candidata dos Estados Unidos. Olha só aí, que coisa como a memória trai a gente, às vezes, né? Olha lá, a da Gisa está aqui na ponta, segunda colocada. Tá. Vamos lá, mais? Essa é a Eda Vargas, a Miss Brasil de 63, que foi eleita a Miss Universo. Gaúcha. Certo. Tem mais? Essa é a minha conterrânea, Marta Vasconcelos, Miss Universo 68. Hoje ela está em Harvard fazendo psicologia. Tá estudando. Eu adorei essa roupa, né? Essa roupa é uma baiana de Evandro Castro Lima, que é um costureiro também da Bahia, que vive no Rio de Janeiro. Na época, ele certo. Todo ano oferecia uma roupa à baiana para desfilar. Mais uma? Tem? Essa é Vera Fischer, quando ela ganhou o Miss Brasil de 69. Minha. Segundo lugar está uma mulher aqui de São Paulo, Maria Lúcia. Hoje ela é Clabin Segal. E ali da a Maís Guanabara, a Mara Carvalho Ferro e a Sena Cristina Rodrigues, do Rio Grande do Sul, a terceira colocada. Tem mais uma foto, né?
Essa é a Cecília Bolocco, Miss Universo de 87, chilena. Ela foi apresentadora da CNN. E hoje é a esposa de Carlos Menem, o ex-presidente da Argentina. Ah, é a mulher do Menem, exatamente, né? É essa é daí. É uma bonita mulher. Ela teve um programa como o seu, assim, um talk show no Chile, que era o programa de maior audiência. No Chile? No Chile, ela é chilena. Eu só não me engano. Ele foi entrevistado lá. Ele foi entrevistado... E foi um escândalo. Olha, e quando ela foi eleita, Pinochet fez a maior festa, porque ele estava no poder quando na época. Foi quando... Inclusive, dizem que ele usou o título de Miss Universo para se promover junto com a Cecília. Exatamente. E tá quando o Alex foi no programa e fez essas revelações todas, tirou a emissora do ar. No dia seguinte, estava na manchete, todos os jornais. Alex conta tudo. Não é verdade, Alex? Não. Olha, e sabe como é que começou essa briga toda? De quem? De Alex? Dele com a mulher do Menem, como é o nome dela? Cecília Bolocco. Com a Cecília Bolocco. A coisa pegou fogo lá. Porque o Alex tinha concorrido. Não vale. Mas ele tinha concorrido a Miss Chile. Isso não está no meu livro. Temos a fotografia dele. Isso não está no meu livro. No desfile de gala, ele de Miss Chile. Isso aí é pura. Tá? Foi um dos motivos do rompimento dele com o Pinochet. Não é verdade, Alex? Não. Mas eu vou colocar isso no livro que eu tô terminando, viu, João? Eu vou colocar essa história também. E temos uns filmes também que você trouxe. A qualidade não tá muito boa, mas vale como reportagem. Então, vamos soltar? O Hotel Quitandinha, que retorna aos áureos tempos, realiza... Quitandinha, né? É, Quitandinha em Petrópolis. Marta Rocha. Essa jovem que está desfilando é a senhorita Marta Rocha, Miss Bahia. Uma baiana... Ela era muito bonita, né? E agora, um desfile de conjunto. A qual delas você daria o seu voto? Qual delas merece representar a beleza da mulher brasileira em Long Beach? O júri proclama a vencedora Miss Bahia. Parabéns, Lourinha. Marta Rocha, Miss Brasil. Um grande abraço para todos e muitíssima saudade. Obrigada. Bem, tá bom, William. Obrigado. Passou um filme ali, o que que era? Aquela era uma... Não, ali era de Hollywood, esse filme é da Universal, que era uma das patrocinadoras do concurso, tá? A Miss de 53. Essa foi a que ganhou de Marta Rocha, essa é a Miriam Stevenson. Essa daí já é Marta Vasconcelos na hora que ela vence o Miss Universo. Quando é anunciado que ela é vencedora em 68. Nossa! Tira, que eu tô arrepiado já, tira! O Alex olha pra isso com uma saudade, com uma nostalgia. Pois é, João, eu acho que o Brasil, se você olhar no mundo inteiro, na Itália, por exemplo, o concurso disputa a audiência com o Festival de San Remo, a maior audiência do ano. Quem que disputa? O Miss Itália. Na Espanha, eles batem o futebol, clássicos espanhóis, o Miss Espanha ganha. O Miss Universo, no dia que foi transmitido, ele bateu um jogo, ele foi o campeão da noite. Lá nos Estados Unidos, ele bateu um jogo que está sendo transmitido pela NBC. A CBS ganhou esse ano. Ganhou com o Miss Universo. Então, no mundo inteiro é sucesso. Aqui, no curso de jornalismo lá da Faculdade de Comunicação de Salvador, no último semestre faz uma tese. A minha eu fiz, Ascensão e Declínio do concurso Miss Brasil, promovido pelos diários e emissoras associados. Não, eu acho que foi isso que enterrou o Miss Brasil. Foi a crise na revista Cruzeiro, Rede Tupi, e depois o concurso não se levantou mais. Agora...